a exibição do filme da Barbie. Deu foi o que render. Tinha até homem vestido de Barbie. Ai, eu já ri tanto, meu Deus do céu. Ai. Tinha até homem vestido de Barbie na fila do cinema. Que coisa pra ver um filme. Minha gente, pelo amor de Deus. Ai.